Joga ele aí, Gustavo. Vamos dar pressão. É, Gustavo. Segunda advertência. Bota. Bora, pressão nele, Gustavo. Isso. Mantém na grade, mantém na roda. Vem segurar. Um, dois. Olha mais um. Aí de novo, marcando ponto. Aí de novo. Boa. Os dois lá em cima. Boa. Tirou. Barriga. Vamos, barriga. Balança a cabeça. Vai na porta, vai na porta. Vai, vai, isso. Direção. Vamos abrir esse galão aí, Gustavo. Vai, vai. Pressão, pressão. Vai, vai, vai. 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 Acho que eu sou.
Não, não, não.